Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. Me desculpe, mas a vida que me transformou em monstro. Me desculpe, as risadas não são feitas pra esse rosto. Me seguro, me controlo, diferente em reações. É difícil compreender minhas próprias decisões. Diferente no espelho, o tamanho do meu ego. Não sei sorrir agora, cada vez eu tô mais cego. A parte mais profunda, obscura de uma mente faz nascer mais um vilão que não parece mais ser gente. Agulhadas que destroem todo um interior. Sigilosamente trágica que eu um divisor. Luminárias, ruas sujas refletiram o vazio. Catastrófico caráter foi criado em Chernobyl. Um filme de terror que um dia foi comédia. Um doce Rivotril pra puxar alguma rédea.